Aí, ó. Parece uma savana africana. Reprodutores aí de cinco raças, sendo recriados a pasto para adquirirem rusticidade. Todos aí em fase de recria. A pasto, todos pastejando, ó. Eles pastejam naturalmente. Criando os animais com rusticidade, para que esses animais eles sejam realmente adaptados e tenham facilidade de se adaptar em qualquer ecossistema em que eles venham servir como reprodutores. Isso é importante. É um animal sustentável, né? Beleza. Salve, salve.